aí galera, beleza? Ricardo Drone, mais um vídeo bacana para vocês, hein? E hoje a gente tá aqui na várzea do Rio Mogi Guaçu. É, o riozão tá bem cheio, hein? Esse mês de janeiro choveu bastante. O riozão tá bufando de água, hein? Aqui a ponte da rodovia Anhanguera e tá dando um chuvisqueiro aí, hein? A chuva não para, gente. Aproveitar que deu uma trégua e fazer o vídeo rapidão, hein? Antes que a chuva aperta. É, dá vontade de passar debaixo da ponte, né? Mas tá muito apertado, hein? Não vamos arriscar não, hein? É, a gente ficou um pouco sumido essa semana não saiu vídeo. Peço desculpas para vocês aí, aqui foi uma semana bem corrida, bastante trabalho, mas não vai acontecer de novo não, viu gente? Como eu disse, aqui é vídeo novo toda semana, hein? É galera, já deixou o like hoje? Deixar um like aí para dar uma fortalecida no canal. Se inscreve se ainda não for inscrito. E vamos explorar aqui pro lado dos ranchos aqui da várzea. Aqui a gente tem uma olaria. Cerâmica de tijolo, telhas. E tem um pessoal lá embaixo, hein? Aqui um monte de argila. Aproveitou que a chuva deu uma treguinha pra gente fazer esse vídeo aí, que senão não dá tempo, tem que ser rápido. Antes que a chuva aperta, né? Olha que bonito aqui, gente. Parece que a gente tá no Pantanal, hein? Aqui a gente tem tipo de um... uma vegetação, tipo num brejo aqui, não sei como é que chama isso, essa formação aqui. E pra lá tem um rancho aqui. Quem sabe o nome desse lugar aqui, deixa nos comentários aí. Eu pesquisei, eu não consegui achar nada. E olha o ninhão aqui, gente, olha o perigo. Perigo pendurar o drone aqui. Pensar que a gente tem 138 mil volts aqui na nossa frente, hein? Será que se encostar o drone e dar uma torrada nele? Tem que tomar cuidado, né? O duro que o fio é danado, você só vê quando tá bem perto, hein? Tem que tomar cuidado, hein, gente? Olha as margens todas alagadas, hein? Chovendo bastante. Olha que bonito nossa rodovia Anhanguera. À direita aqui, sentido São Paulo. À esquerda aqui, sentido Ribeirão Preto. Olha, será que tem muito peixe aqui, gente? Deve ter peixe pra caramba, hein?
natureza é coisa linda de ver, né? E ali mais para frente a Ponte Nova. Vamos ver se a gente consegue chegar ali. Vamos dar uma acelerada aqui em cima do rio. Parece que tá perto, mas tá longe pra caramba, hein? Olha, tem bastante pesqueira aqui às margens do rio, hein? Só fica meio com medo dessa época aí, questão de alagamento, hein? Será que a gente consegue chegar na ponte? É, já tô quase 3 km daqui de onde eu saí, hein? É, e ali sobre aquela ponte passa a avenida. A Sirgiareta Barcelos. É, meu sinal já começou a ficar fraco. Mais à frente ali a ponte metálica, hein? Ainda vou gravar um vídeo ali nessa ponte metálica, que tá bem bonito, hein? Provavelmente é o próximo vídeo que vai sair aí no canal. Ligadinha aí para não perder, hein, gente. Olha que vista, hein? Coisa linda, hein? É, acho que essa vai ser a thumb do vídeo, hein? Provavelmente. É, galerinha, vamos chegando ao final do nosso vídeo, né? Agradeço quem ficou até aqui, quem prestigiou nosso vídeo aí. Grande abraço, fiquem todos com Deus e até a próxima, hein?